Palito. Meu amigo Chuchu, que tá filmando, quero aqui é o Palito, quero mandar um grande abraço pra galera da Grife Os Coroné. Você vê que os homens tá na frente, meu irmão. Isso aqui, ó, novo lançamento, Os Coroné. Tá um calorão doido, usar camisa bonita e chique. Palito e o Chuchu usa pelo Brasil afora, Os Coroné, de Lins para o Brasil. E quando lá eu passar, eu vou falar blá, blá, blá. Palito veste a Grife Os Coroné.